Antes de assistir os resumos, já deixe o seu like e se inscreva no canal. Rui desconfia que Rita mentiu para ele. Tiago descobre que errou em seu julgamento e tenta se desculpar com o menino. Raíssa tenta convencer Carla a deixar que ela se apresente no show com Nanda. Ivete repreende Nanda por não querer se apresentar por causa da prova. Rita não conta para Felipe que esteve com Rui. Nanda afirma a Raíssa que elas se formarão juntas. Kleber critica Jaqueline por ser injusta com Tiago. Marco e Carla se amam. Jaqueline se desculpa com Tiago e os dois se beijam. Nanda enfrenta Ivete. Rita chega com Felipe à casa de Carla. Lígia se surpreende com a atitude de seu paciente no hospital. Felipe e Rita assumem o namoro para Carla. Rui procura notícias de Nina.